Olá, meus amores, seja muito bem-vindo. Vou preparar aqui para vocês uma sobremesa bem baratinha, bem econômica e deliciosa nesse calorão que tá aqui na Bahia. Meu Deus, aqui tá a medida, o copo, né? Vou colocar mais ou menos esse copo aqui de 200 ml de suco. Aqui já tem umas pedras de gelo que eu vou bater junto também. Já despejei ali o leite condensado, a caixinha de leite condensado daquela grande de 395 gramas. Aqui tem uma caixinha de creme de leite que eu deixei no congelador ali na geladeira. Essa de 200 gramas e o suco do limão já tá aqui dentro, gente, junto com leite condensado. Só vou bater só esses ingredientes aí, ó, só eles. Bater durante uns 3 a 4 minutos e vamos colocar na tigela. Olha só, gente, a textura ficou bem grossinho, né? Ele fica bem grossinho, mas depois que você colocar no refrigerador, eu vou colocar aqui na minha tigela. Você pode acrescentar mais suco de laranja se você for de limão, gente. Se vocês quiserem, pode acrescentar mais limões, tá bom? Eu coloquei mais ou menos uns 4 limões, que deu uns 200 ml de suco. Então, bati com todos os ingredientes, vou colocar nessa tigela, levar para o congelador, mais ou menos uns 30 minutos, ou 40. E depois vamos servir agora no meio-dia, na hora do almoço, na hora da tarde, tá? Aquela sobremesa deliciosa, refrescante, azeitinho, levedinho de limão. E vamos colocar uma raspinha de limão também, né? Se vocês gostam, pode colocar raspinha de limão. Eu gosto e acho uma delícia. E super combina a raspinha de limão, né? Tem que ter raspinha de limão. Mas pra quem não gosta, não precisa, gente. Então vamos raspar aqui, ó. Aproveitar a mesma casca do limão. O limão tá lavadinho, limpinho. Você raspa bem de levinho, pra tirar só o verdinho. Não precisa raspar aquela casca verde ou branca, não. É só aquele verdinho do limão, bem devagarzinho, passar assim no ralo, certo? E vamos levar para o nosso congelador. Pode ser na geladeira mesmo, mas eu vou levar para o congelador. Ele vai ficar parecendo uma mousse, vai ficar parecendo uma mousse, não, é uma mousse, mas eu gosto que ele fique mais durinho. Então eu vou levar para o congelador e adianta mais rápido, mas fica mais. A gente está querendo tomar ele daqui a pouco, depois do almoço, então tem que levar para o congelador. Tá bom? Mas se você fizer de um dia para outro, pode deixar fora do congelador mesmo. Mas ele no congelador ele fica parecendo um sorvete bem cremoso, bem firme. Olha só, gente, a textura. Olha a textura. Tirei do congelador. Gente, é uma delícia. Faça aí que vocês vão amar. Ah, é uma maravilha, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva, compartilhe e deixe comentário. Olha, servido. Delícia! Deus abençoe! Um beijo!